Olá, meus amigos, tudo bem? Sejam todos mais uma vez muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Se você não é inscrito no canal e está conhecendo o canal através desse vídeo, eu sugiro você a se inscrever e também ativar as notificações, tá? E se tiver curiosidade em saber a respeito do que nós falamos aqui, eu convido você a dar uma consultada nas nossas playlists e dar uma olhadinha nos vídeos que nós temos por lá. Eu acho que você vai gostar bastante do que você vai encontrar, tá bom? Hoje nós vamos falar um pouquinho a respeito de fonte de alimentação. Para quem acompanha o canal já há algum tempo, acompanharam a construção dessa fonte de alimentação de bancada. Essa que vocês estão vendo aqui, ó. Essa aqui é uma fonte de alimentação simétrica, ajustável. A gente tem condições de ajustar a tensão de saída, tanto da linha positiva quanto negativa. Na época em que eu fiz a construção dessa fonte, eu utilizei algumas peças de um receiver Denon, que eu acabei encontrando sucateado, né? E aproveitei aqui então transformador, capacitores de filtragem, até mesmo transistores de saída de áudio eu consegui aproveitar para utilizar na etapa de potência dessa fonte. Eu vou abrir essa fonte aqui para que vocês tenham condições de ver, ó. Eu vou abrir aqui essa tampa, aqui, ó. Essa fonte aqui, é claro que eu vou deixar depois aqui embaixo na descrição do vídeo, ou até mesmo na parte final do vídeo, lá naquela parte onde o vídeo termina, e tem lá aqueles quadradinhos da tela final, né? Eu vou deixar lá também a playlist de construção dessa fonte, para quem tiver curiosidade em saber como é que foi desenvolvido esse pequeno projeto, né? Essa aqui é uma fonte de alimentação bastante simples. A única coisa que ela tem, de recursos, claro, é a questão do ajuste de tensão, só, mais nada. Ela é de corrente fixa, né? Tanto é que se eu ajustar aqui essa fonte para uma tensão de saída de mais ou menos 1 volt, 2 volts, eu vou ter na saída a corrente máxima que ela pode fornecer, que é algo mais ou menos em torno de 10, 12 amperes para cada lado, né? E essa fonte de alimentação, ela foi construída de uma forma bem interessante, até porque na época em que foi construída, em que eu fiz esse projeto, eu havia me esquecido de ver a questão aqui dos medidores, né? Porque a minha ideia então era implantar esses medidores de tensão e de corrente na saída, né? Medidores como esses aqui, ó. Eu até tenho dois sobrando aqui que eu guardo justamente para utilizar num outro projeto que eu tô querendo fazer, né? Até mesmo, quem sabe, utilizar numa outra fonte de alimentação, quem sabe? Vamos ver. Eu guardo esses dois medidores aqui para um projetinho futuro. E quando eu montei então um circuito de regulação dessa fonte, eu não levei em consideração a forma como esses relógios eles são ligados, né? Por isso, na parte de tensão aqui na linha negativa, eu tive muito trabalho, porque para ligar esse relógio eu tive que pegar uma derivação do transformador que fosse completamente isolado do circuito, fazer a alimentação no relógio. Foi uma coisa meio doida. Eu vou ver se eu acho aqui o diagrama elétrico e vou deixar aparecendo aqui para vocês terem mais ou menos noção de como que essa fonte ela é construída, né? Aqui na etapa de potência, eu quero mostrar aqui para vocês, ó. Então aqui nós temos 4 transistores, né? Para cada lado da fonte, para cada polaridade. Então são 4 transistores que vão fazer a etapa de potência da linha positiva e 4 transistores que vão fazer a etapa de potência da linha negativa. Deixa eu só puxar o fio. Pronto. Aí, ó. Deixar mostrando aqui para vocês terem condição de ver melhor, né? Assim, a fonte, a estrutura dela foi muito bem feita, que eu fiz, na verdade, tudo sob medida, né? Tanto o circuito de controle aqui do ajuste de tensão, como também aqui a questão da etapa de potência. Todo o material que eu utilizei aqui nessa fonte de alimentação foram materiais e aparelhos que foram sucateados. Então, por exemplo, esses dissipadores, aqui nós temos dois dissipadores, ó. Dissipador aqui na linha positiva, né, na linha negativa e o da linha positiva. E esses dois dissipadores, eles são isolados, né? Eles não são encostados um no outro. O que isola eles é uma plaquinha de plástico, ó. Essa plaquinha de plástico aqui, na verdade, é um pedacinho daquele plástico de tela de TV LCD ou de LED, né? Que geralmente fica por baixo ali do display. Então eu utilizei esse pedacinho de chapa para isolar essas duas placas aqui, né? Para não encostarem uma na outra. As duas placas, então,
elas têm um potencial máximo de 65 volts. Então aqui nós temos 65 volts positivo e 65 volts negativo. E eu deixei ela com uma tensão máxima de saída, eu limitei ela para 47 volts DC na saída, tanto para a linha positiva quanto para a linha negativa também. Então eu tenho aqui um ajuste de 0 a 47 volts no máximo, né? Só que eu tenho uma desvantagem com relação, então, como eu estava comentando com vocês, com relação à leitura da tensão negativa. Quer ver? Eu vou fazer um teste aqui para vocês terem mais ou menos uma ideia do que é que eu estou querendo dizer. Ó. Aqui nós temos dois fios que estão ligados a uma carga resistiva. Eu vou ligar essa fonte de alimentação, né? Aí está ligada. A tensão negativa aqui ele está marcando um pouquinho, mas isso daqui é um probleminha no medidor, tá? Então mesmo sem ter carga nenhuma, ele fica marcando 20 miliamperes de corrente. Ó, eu vou colocar aqui vou fazer o seguinte, eu vou ajustar a tensão. Deixa eu ver aqui, ó. Eu vou ajustar a tensão positiva para 12 volts. A tensão negativa também. Aqui, ó. Deixa eu baixar aqui. Vamos ver. Deixar com 12 volts certinho. Difícil conseguir ajustar a tensão aqui, viu? Muito difícil. Bom, agora nós temos aqui então os dois lados com 12,2 volts. Ó, aqui já subiu um pouquinho, 12,4. Terrível isso aqui, viu? Muito chato mesmo. Ó. Tem que ajustar aqui também para tensão igual. Aí, 12,4. Então, se eu pegar essa carga e aplicar ela na linha negativa, vamos ver aqui, ó. 1,78 amperes. Vocês viram lá que ele fez uma estimativa, né, da corrente. Agora eu vou colocar a mesma carga na linha positiva. Ó, tá vendo como que houve uma diferença e a queda aqui foi bem menor? Isso aqui acontece porque transistores NPN, em relação aos transistores PNP, eles sempre têm uma diferença de ganho de um para outro. Então, por mais que eu consiga, deixar essas duas fontes bem alinhadas aqui na saída, na hora de eu aplicar a carga, eu sempre vou ter uma deficiência maior de um lado do que do outro. Então, eu nunca vou conseguir fazer com que as duas fontes tenham exatamente o mesmo grau de consumo. Então, se eu for utilizar as fontes de forma individual, embora eu tenha uma queda maior na linha negativa, eu consigo ter a leitura da corrente, ó. Então, eu vou aplicar a carga na corrente, na linha positiva, 1,5 amperes, e agora a mesma carga na linha negativa. Olha aqui, ó. Tá vendo? Ó, já dá 1,7 amperes e a queda de tensão é maior. Agora, se eu for utilizar as duas fontes, se eu for utilizar a tensão negativa e a tensão positiva de forma serial, olha o que que vai acontecer. Eu deveria ter aqui também uma medição de corrente dos dois lados, né? Mas se eu fizer isso, olha só. Tá vendo? Ele faz a medição apenas de um lado, do outro não faz. Por quê? Porque, na verdade, a tensão positiva, ou melhor, a tensão negativa anula a leitura da tensão positiva, pela forma como esses relógios eles foram ligados. Então, o que que eu vou fazer, né? Por que que eu estou gravando esse vídeo? Tá chegando para mim um circuito, uma placa que eu mandei produzir na JLCPCB, exatamente para mim fazer uma atualização dessa fonte de alimentação. Eu vou mudar completamente a forma como essa fonte funciona. Ela não vai mais ter aqui então tensão negativa e tensão positiva. Não, eu não vou mais fazer ela dessa forma. O que que eu vou fazer? Eu vou desmontar toda a parte de tensão negativa dessa fonte. É lógico que eu vou manter aqui os dissipadores, né? Mas os transistores de saída aqui que fazem a linha da tensão negativa, eu vou remover eles fora. Eu vou colocar aqui desse lado os mesmos transistores que eu estou utilizando na etapa de potência da linha positiva. O que que eu vou fazer também? Eu vou tirar esse transformador fora, eu vou tentar abrir aqui essa parte do enrolamento e vou separar o tape central que forma o GND. Então nós temos no transformador, eu vou deixar inclusive aparecendo aqui na imagem para vocês entenderem. Um transformador de tensão simétrica, então ele tem dois enrolamentos ligados em série. E eles são ligados em série por meio do tape central, que forma então o GND. De forma então que nós temos aqui em cima a tensão positiva. Nós temos o 0 volts aqui nesse ponto, que é o GND, e aqui embaixo nós temos a tensão negativa. Então eu vou remover esse tape central, eu vou separar esses dois enrolamentos e eu vou fazer então duas fontes positivas. Então o mesmo circuito que eu vou ter
para fazer o ajuste da tensão da linha positiva, eu também vou ter na linha negativa. Mas como é que vai funcionar então a questão de eu ter tensão negativa na saída? Simplesmente, se nós ligarmos essas duas fontes, se nós ligarmos as duas saídas dessa fonte, como vocês estão vendo aí, ó, nós vamos ligar as duas saídas da fonte em série. Então, nesse ponto, nós vamos ter a linha do 0 volts, que é o GND, quando a gente for fazer o teste dos amplificadores, né? E aqui nesse ponto nós vamos ter tensão positiva e aqui negativa. E como nós vamos ter duas fontes positivas, nós não vamos mais ter que nos preocupar com relação à forma como nós vamos ligar os medidores, né? Eles vão ser ligados da mesma forma em que eles foram projetados para ser utilizados no circuito, né? Para poder aferir aí a questão da tensão e também a questão da corrente. Agora, o mais interessante sobre essas placas que nós estamos aqui, que está para. Essa semana que eu já vou receber, certeza. O mais interessante é que eu introduzi nesse circuito um ajuste de corrente, né? É claro que todos os testes que eu fiz aqui foram feitos em protótipos na bancada, fiz também no computador utilizando o Proteus, fazendo uma simulação e tudo funcionou muito bem, funcionou até melhor do que eu estava esperando, né? E o mais bacana também é que essa fonte de alimentação que eu vou receber aqui, essa placa, ela utiliza aquele recurso de par diferencial, né? Então nós vamos ter condições de estabilizar muito bem essa fonte por conta do par diferencial que vai equipar esse circuito. Então é óbvio que quando esse circuito chegar, eu vou apresentar aqui para vocês, mostrar como é que funciona, fazer toda a modificação necessária. Vou ter que abrir uma outra playlist para vocês, né? Para que vocês possam então acompanhar como é que vai ser feito toda essa montagem. Vai ser uma montagem muito simples. Eu acho que a placa que vai vir também vai vir com um tamanho bem reduzido. E é claro que eu vou ter que fazer algumas mudanças também nesse gabinete, até porque eu vou ter que fazer mais, talvez mais furos aqui, ou de repente utilizar os furos que já tem aqui. Não sei, eu vou ter que ver como é que eu vou fazer. Para poder então acondicionar outros ajustes que eu vou ter, né? E também com relação aqui à saída, ó. Aqui na saída eu não sei como é que eu vou fazer ainda, eu vou ter que dar uma olhada, né? Já que vão ser duas saídas, duas fontes, talvez eu utilize aqui também uma fonte e outra fonte aqui, não sei, vou ver. Mas vocês vão ter condições de acompanhar. Para quem quiser montar essa fonte, eu vou deixar disponível aqui embaixo na descrição desse vídeo o diagrama dela. Muitas pessoas estão perguntando para mim onde é que está o diagrama dessa fonte, eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo, caso elas queiram montar, né? Mas eu não recomendo, tá? Por experiência própria, eu não recomendo. Eu prefiro que vocês aguardem a chegada da nova placa. Eu vou deixar também disponível, se der tudo certo, o circuito e vou deixar também até mesmo um arquivo Gerber para que vocês tenham condições também de mandar produzir as suas próprias placas na JLC, se vocês quiserem, entendeu? Olha só que legal. E com relação às placas, eu vou disponibilizar elas para venda. Então, todas as placas que eu apresento aqui no canal, que são produzidas na JLC PCB, eu sempre tenho falado isso. Não, essas placas vão ser disponíveis para você, eu vou disponibilizar para vocês. Só que eu tenho esbarrado sempre na mesma questão: tempo. Olha, eu para cuidar do canal, na verdade, né? Eu trabalho sozinho, eu tenho que fazer manutenção aqui sozinho, não tem ninguém que me ajude. Até mesmo para responder comentários, como sou só eu aqui em casa, assim, para cuidar do canal, não consigo ter tempo. Aí você fala, mas você tem os seus filhos, por que você não coloca os seus filhos para te ajudar? Porque eles também têm os compromissos deles, entendeu? Meu moleque começou a trabalhar agora há pouco tempo, a minha filha também trabalha, tem os compromissos dela, então, infelizmente, não dá. A minha esposa também, coitada, ela tem muita coisa para fazer aqui em casa e acaba não dando tempo. Então, meio que eu tô com um monte de placa aqui. E se eu colocar para vender cada uma delas, mesmo que seja a placa lisa para vender no Mercado Livre, eu vou esbarrar com outro problema, que é o deslocamento. Eu vou ter que sair daqui praticamente quase todo dia, toda hora, para sair e levar a placa nos correios. E eu não tenho tempo para isso. Entendeu? Então esse é o meu problema. Eu ainda não encontrei uma forma de resolver essa questão. E eu confesso que eu estou tentando ver isso daí o mais depressa possível, né? Eu até já decidi que eu vou vender as placas mesmo lisa para quem quiser montar, seja amplificador, seja qualquer tipo de circuito, qualquer tipo de placa, né?
vou vender elas lisas. Por quê? Porque na placa todas elas já têm todos os valores dos componentes, então não é necessário você ter diagrama elétrico, né? É só você seguir os valores estabelecidos na placa, na serigrafia da placa. E é claro que você também vai ter que depender de componentes da sua região. Então você vai ter que correr atrás de componentes de boa qualidade, que obviamente, se você não tiver, você vai ter problema na montagem. Infelizmente, isso aí é uma realidade, tá? E ainda mais por causa dessa pandemia, o que nós estamos tendo de componente falsificado não é brincadeira. Sem exagerar, é muito mesmo, sabe? Então, por diversas questões, como essas que vocês acabaram de ouvir, é que eu ainda não coloquei nenhuma das placas para vender, mas eu vou ver aqui uma forma de fazer isso e liberar essas placas, até porque eu tenho que fazer uma limpeza aqui, eu tenho placa demais aqui, tá bom? Então, pessoal, olha, se vocês querem montar uma fonte boa de qualidade, aguardem só mais um pouquinho. Essa semana que eu já vou receber as placas, vou montar uma unidade, fazer os testes aqui na bancada e vocês vão ter condições de acompanhar toda essa montagem, tá? Vai ser muito legal, vai ser muito divertido. Acho que vocês vão gostar bastante, beleza? Se você quer ter uma fonte de bancada com qualidade, com ajuste de tensão, com ajuste de corrente, é só você ficar atento a esse vídeo, né? Que nós vamos falar a respeito da fonte. Vou abrir uma nova playlist, vou introduzir nela vários vídeos, montando passo a passo, explicando muitas coisas, né? Eu acho que vocês vão curtir bastante. Então, o que eu recomendo desde já é que vocês vão preparando seus transformadores aí, tá bom? Vão preparando seus transformadores aí, transformadores de 10 amperes, 15 amperes. Vocês vão ter uma grande surpresa aí com relação a essa fonte. Então é isso, galera. Muito obrigado mesmo por ter assistido ao vídeo, tá? Eu acho que muitas pessoas estão perguntando: Valdemar, e com relação aos vídeos de manutenção? Eu ainda não consegui gravar nenhum vídeo de manutenção, porque as manutenções que eu tenho pego aqui, na verdade, têm reduzido um pouco, né? E são coisas assim que eu tenho pego que já tenho apresentado no canal. E é aquele negócio que eu sempre falo, né? Figurinha repetida não completa álbum. Então eu não vou trazer aqui no canal alguma informação que eu já tenha aqui nos vídeos. É só você dar uma pesquisadinha nos vídeos aqui no canal, nos vídeos mais antigos, nas playlists, que você vai encontrar talvez a informação que você precisa, tá? Mas hoje eu queria falar justamente a respeito dessa fonte de alimentação que muitas pessoas, sem brincadeira, muitos mesmos, têm entrado em contato comigo perguntando a respeito dela, tá bom? Pessoal, muito obrigado por ter assistido, espero que vocês tenham entendido e até o próximo vídeo. Valeu!